to the get that styrofoam and go pull it up. You know what's up, you know that ain't gonna solve nothing to me. Lord forbid I might fall or something, I'm all or nothing. Cause all I need is to hold me down like bass straps in a psych ward. It's killing me, but you still with me when I fight hard. All I need is you digging me when I'm egging you. Get with me when my car is pulled. Could've dealt with me, but you fell for me, for I fell for you. To keep me on that right path. No. Eu tô saindo daqui da casa da minha avó. Eu tô muito emotiva. Porque agora eu vou me arrumar pra casa. Me arrumar pra gente ir pro nosso primeiro seminário na igreja do Luiz, que é um amigo nosso. E é o primeiro seminário em uma igreja, sabe? É um ambiente totalmente diferente do que a gente fazia na Quinta da Boa Vista. E eu espero que vocês acompanhe, sabe? É um momento especial pra mim porque eu vou chorar. Então, vamos lá. Tchau. Cara, eu tenho que compartilhar uma coisa com vocês. Eu tô chegando em casa. E eu tenho que compartilhar porque é um vlog, então eu compartilho as coisas do meu dia. E o vizinho talvez. Ai, neném, olha quem está aqui. Olha quem está aqui nesse motivo. Cheio da janela. Tá cheio da janela. Põe da outra, pessoal. Carinha de sono, mamãe. Dá uma carinha de sono, mamãe. Tá bom. Você encheu minha camisa de pelo. E assim, eu gostaria de compartilhar com vocês essa pequena experiência que eu tive voltando pra casa, emocionada, né? Não, eu não diria emocionada, mas assim, sensibilizada. Porque é assim que o Espírito Santo deixa a gente, né? Quando a gente chama a presença dele, ele vem e a gente sente. E a gente fica emocionada com aquela presença. A gente sente aquela presença. E aí, enquanto eu tava no ônibus, no BRT, Eu tive um pequeno sentimento, digamos assim, de amor por pessoas que eu nunca vi na vida. E aí as pessoas que passavam, eu começava a orar por elas. Eu começava a orar por essas pessoas e Deus meio que falava no meu coração que, nossa, cara, eu não sei explicar, é impossível explicar isso. Mas, sabe, senti um amor por pessoas que você nunca viu na vida. E aí entrou uma moça vendendo bala com a filhinha dela. E aí ela falou: filha, espera aí, que a mamãe vai lá comprar, vai vender, vai trabalhar. E a menininha lá sentada, e ela vendendo, né, as balas dela. E talvez seja a única forma de renda que ela consiga ter no momento, por ela não conseguir um emprego ou por qualquer motivo, mas ela tá ali vendendo, tá ali trabalhando. É uma forma de trabalho que ela alcançou, né? Que ela consegue fazer. E, mano, vendo aquilo, eu comecei a orar por ela, pela menina e pela mãe. E, mano, eu senti um negócio, vontade de abraçar as duas. Eu não sei porque eu não abracei. Não sei se vai fazer sentido pra alguém. Mas, cara, a moral da história é: às vezes as pessoas passam pela gente dia e noite, a gente passa por pessoas e a gente nem olha na cara dessas pessoas, sabe? Porque a gente é tão
mesquinho, tão egocêntrico, sabe? De olhar só pros nossos bens, só pra gente, e a gente não vê o que os outros estão passando, sabe? Pessoas que estão sofrendo, pessoas que estão tendo problemas também, e às vezes maiores que os nossos, e meio que a gente para, fecha os olhos pros nossos problemas e começa a sentir os problemas dos outros e pedir pra que Deus resolva, pedir pra que Deus abençoe essas pessoas, sem ao menos conhecer, sabe? E eu acho que isso é o que Deus realmente quer pra gente. Ele não quer que a gente fique sentado com a bunda dentro da igreja só. Ele quer que a gente ame, cara. E vai ficar escuro. E é isso, gente. Eu acho que esse vlog tá virando uma pregação, mas eis-me aqui, Deus. Chegamos sem nos perder. Eu ainda, mas eu acho que não, eu tô no caminho certo. É minha presença. É. Humilde. Agora a gente vai. Vou tentar gravar alguma coisa lá. E é isso. Tem gente olhando. Tchau. Oi, gente. Bati o snap da Rai. E tô aqui de câmera girl pra ela. Jean cantando. Animado? 15 anos da Rai. É o Vá aparecendo meu vlog. Bonitinha. Peguei o momento. 15 mais 7, tá bom? Eu peguei o momento, Tony. Vini. Vai aparecer no vlog. Raiane não consegue ficar séria. Gente, o dia que a gente não cair assim do nada não é um dia normal. Essa menina é muito desastrada. Yeah.
Tô com o celular. Diga ovelha. Ovelha. Na hora que tremeu. Na hora que tremeu. Bom, e foi esse o vídeo, me desculpem, eu cheguei em casa super cansada e tarde e eu não deu para terminar de gravar o vídeo, eu esqueci completamente, mas estou aqui no dia seguinte finalizando para vocês e agradecendo. Queria agradecer a Anne, que gravou algumas partes aqui do vídeo e tirou as fotos lá do car. Um beijo, obrigada por ter ido. Um beijo para todo o pessoal do car e eu amo vocês e obrigada por assistirem o vídeo até aqui. E deixa seu gostei, se você não é inscrito, se inscreva no canal aqui no botãozinho vermelho para você receber mais vídeos quando postar, tá bom? E é isso, obrigada mais uma vez, tchau!